Malhação é uma delícia, né? São mais de 20 anos de sucesso, mas ó, teve uma temporada que foi inesquecível, pelo menos pra mim. Vocês se lembram da Filipa? Irmãzinha do meu coração, você vai me pagar um piercing, não vai? Você não vai me deixar fora dessa. Olha, eu posso até ficar traumatizada. Isso foi em 2007, há 10 anos atrás. E hoje eu tô aqui na nova cidade cenográfica de Malhação, que narra a história em São Paulo, pra abrir o meu baú de memórias e relembrar os momentos gostosos que eu vivi ao lado da minha amiga, ou melhor, minha irmã, Caroline Figueiredo. Carol! Só assim mesmo, né? Pra gente se encontrar. No meio da cidade cenográfica de Malhação. Da nova, né? Porque a nossa era no Múltipla Escolha, Ernesto Ribeiro. É. 10 anos é muito bizarro, né? Parece que ao mesmo tempo demorou pra passar. Parece que voou, mas ao mesmo tempo, quando você lembra, parece meio que outra vida, né? Outra vida, nossa. Isso era muito diferente. Ô, irmãzinha! Você esqueceu que foi a Débora que avisou o Gustavo que a Angelina tava passando mal? Aquela Patricinha, ela não me engana, entendeu? Eu não sou boba. Eu acho que a gente ficou mais bonita com o tempo, assim. Ainda bem que o tempo passa, eu tinha um cabelo não muito legal, mas faz parte, fazia parte, né? Fazia, tinha 18 anos, né? Tinha 16 anos. Credo, como vocês são submissas. Vambora! Você não é do nosso grupo. O Bazon. Era meio irmãs mesmo, a gente se amava, se odiava, brigava, nunca mais ia se de puxar o cabelo. De chorar, não foi, e passava o dia inteiro junto, morava no mesmo prédio. Loucura. A Carol morava com a Sophie, né, no prédio que praticamente todo mundo morava junto. Eu morava sozinha, só que eu ficava com as duas, era quase uma comunidade. Menina, como você tem videogenia, impressionante isso. Ela quis dizer que você fica bonita no vídeo. Linda. Foi a melhor despedida que eu tive, assim, da minha adolescência, porque logo em seguida eu tive filho, né? Carol tem dois filhos, Bruna Luz e o Theo, que são coisas mais lindas do mundo. É, tive filho aos 21 e depois aos 23. E você lembra, eu nunca pensei em ser mãe, nunca, né? Foi Carol um era choque. Mais espivitada. Essa palavra ainda existe? Espiritada. Eu acho que a gente devia ir direto ao ponto, entende? Qual ponto? Esse ponto. Lembra da primeira cena que você chegava me filmando? Como será o tradicional lanchinho de boas-vindas? Filma, Filipa, filma, filma. Tem será tudo. Que só pensa em comer, olha, coxinha. E até hoje, assim, eu escuto muito de que eu fazia Domingas, né? Que era né, acima do peso, ali, um personagem diferente que tava assistindo. Até hoje eu escuto pessoas que envelheceram, que estão na mesma idade que eu, 28, 30 anos, falar, ai, cara, quando eu vi representado na televisão. Então, assim, eu lembro muito do figurino da Domingas trazendo essa segurança que ela tinha. Até mais do que eu na vida pessoal. O que mais te marcou, assim, nessa época? Ai, olha, eu lembro de muita coisa. Eu lembro que você, uma época, vendia as suas roupas pra pagar o teatro. Eu achava suas roupas as coisas mais lindas, os óculos. Gente, olha só, eu mudei com 16 anos pro Rio, me emancipei. Tava completamente... Não, meus pais me ajudavam. Só que eu sempre tive essa coisa de me virar. Não, e você sempre foi muito estilosa. Você sempre eu teve... Eu vendia minhas roupas. Vendia... E eu comprava, vendia pra mim. Eu mal recebi o dinheiro, eu comprava as coisas. Tinha crises de riso, gente. A gente era material pro Falha Nossa. Material pro Falha era Nossa. Tipo... A gente tava no video show dia sim, dia não. Era uma loucura. Era. Eu lembro que no começo da segunda temporada que a gente gravou em Fortaleza, em Canoa Quebrada, a Filipa começou a segunda temporada meio deprimida. Quem sabe uma onda gigante não vem, não me leva daqui. Nessa temporada nova entrou a Bianca fazendo a Marina. Bianca. E a gente ficou um mês no Ceará. Vai dizer que você não percebeu? Percebi o quê? Marina, o Alex tá afim de você. Carol, sai muita gente legal, né, das nossas temporadas. Nossa, muita gente legal. Na primeira teve Sophie Charlotte, que morava comigo. A gente que é sua comadre. É, ela é madrinha da Bruna Luz, da minha filha mais velha. Olha só, Malhação rendeu muito amor pra vida toda. Bate aqui, adorei, amigas pra sempre, adorei, adorei você. Teve também Mariana Rios. Mariana Rios. Gil. Débora, né? Limpa a boca pra falar meu nome, coisinha. O Caio todo também começou meio tímido. Galera, não levem a mal. Eu vou pegar geral. Como? Eu na praia, dando um rolezinho, conhecendo a gatinha. Ah, uma mulher diferente por noite, valeu? Agora, sabe o que eu acho engraçado? Quando eu era pequena, eu ficava em casa assistindo o video show e falando, ah, esse povo, ai, lembra daquela época de Malhação, ai, já faz tantos anos. Agora a gente é tia velha, entendeu? A gente é tia velha, que vem aqui falar 10 anos. Nossa, marcou a minha infância. Lembra como a gente era?
Não me fale isso. Terrível, né? Gente, mas olha só, eu acho que a gente envelheceu antes do tempo, porque a gente curtiu muito essa fase da nossa vida. É verdade. Vida. Essa coisa que não tem muita noção, né? Que do nada, de um dia pro outro, você não pode andar na rua. Quando você tá no ar, as pessoas falam teu nome. O que você faz? É assustador no início, né? Lembra do shopping? O quê? Que a gente queria testar nossa popularidade. A gente andava em grupo, né? Pra ver se ia ser reconhecido. Juntamos todos da Malhação, quase todos da Malhação, e fomos andar num shopping bem movimentado aqui no Rio de Janeiro pra testar qual era. Pra ver se já era reconhecido, né? Conta que a gente tá nervosa. A galera achou o máximo, não achou? Então, muito obrigada. Ai, eu que agradeço, adorei. Adorei te ver. Só o vídeo achou mesmo. Um beijo, obrigada, gente. As mesmas carinhas, iguais. Iguaizinhas. Muito bonitinhas. Muito legal. É muito bom o reencontro marcado, né? Tem cada situação que nos emociona, que nos diverte, matamos a saudade e especialmente os convidados também se de novo sintonizam.